Boa tarde. Boa tarde. Já estamos ao vivo. Ok. Boa tarde. Em nome do Comitê de Pesquisa Sociologia da Arte da Sociedade Brasileira de Sociologia, eu agradeço à professora Denise Ferreira da Silva essa conferência, sua disponibilidade. Nós estamos muito contentes com a sua participação, né, abrindo nossos trabalhos, e essa presença da professora Denise corresponde a algumas intenções que a gente tem, né, nos nossos trabalhos, nas nossas pesquisas, nas nossas conversas, de criação de uma certa sensibilidade, muitas atenções que ficarão claras, né, certamente, com a sua conferência, né? O Guilherme Marcondes, o professor Guilherme Marcondes vai apresentá-la, e então eu considero abertos os nossos trabalhos. Obrigada. Obrigado, Lígia. Boa tarde a todo mundo que está aqui nos assistindo hoje. Eu tenho o prazer de apresentar a professora Denise Ferreira da Silva, que está aqui conosco hoje, abrindo os trabalhos desse Comitê de Sociologia da Arte da SBS. Então, eu queria agradecer mais uma vez, Denise, por ter aceitado esse convite. Aí vou te apresentar rapidinho e já passo a palavra para você, que acho que é o mais interessante que a gente quer ouvir aqui hoje. Denise Ferreira da Silva é professora titular na Universidade of British Columbia, em Vancouver, e diretora do Instituto de Justiça Social na mesma instituição. Ela possui graduação em Ciências Sociais pela UFRJ, onde também fez o seu mestrado em Sociologia e Antropologia, com a dissertação O Negro na Modernidade, Cor e Exclusão Simbólica na Novela das Oito. E o seu doutorado é pela Universidade de Pittsburgh. Recording in progress. Com a sua tese, que é Race and Nation in the Mapping of Modern Global Space, Situating the Predicaments of Brazilian Culture. E aí é interessante, né, nesses trabalhos da Denise, para a gente, justamente essa junção entre a sociologia, a arte, a filosofia, um pouco de física. Então, a gente está aqui hoje para te ouvir, Denise, e eu já passo a palavra para você, porque eu acho que é o mais interessante. Muito obrigado por sua participação conosco hoje. Muito Ah, só obrigada. uma coisa, desculpa, Denise. Tudo bem. A gente vai ter um momento de perguntas, então vocês podem mandar as perguntas no chat, que depois eu vou repassar as perguntas para a Denise, tá bom, gente? Obrigado, Denise, desculpa. Não, muito obrigada, professor Guilherme e a professora Lígia pelo convite para participar do Congresso e para dar essa conferência. Eu me sinto muito honrada e muito obrigada, Guilherme, pela apresentação. E também obrigada a todas as pessoas que estão por trás das câmeras, que vocês não veem, mas tem um grupo fantástico que está fazendo tudo isso acontecer. Então, obrigada a vocês, por facilitar essa apresentação, esse momento. Eu gostaria de falar primeiro, né, que eu estou falando das terras ancestrais e ocupadas do povo Musqueam, e eu gosto sempre de expressar minha gratidão pela sua hospitalidade, pelo fato da população Musqueam, do povo Musqueam, continuar nos receber, mesmo vivendo, sobre uma situação de violência colonial. E como vocês devem estar acompanhando no Brasil, o grau dessa violência colonial está sendo relembrado agora aqui no Canadá, com a descoberta de centenas de corpos de crianças indígenas nas proximidades de internatos, de antigos internatos, das residential schools. E esses internatos estavam funcionando até muito pouco tempo atrás, até poucas décadas atrás. Bom, eu vou começar falando sobre as duas frases que formam o título dessa fala, né? A Dívida Impagável, que é o título, e a Poética Negra Feminista como Proposição e Método.
E também eu vou falar agora no início sobre o formato desta apresentação. Então, começando com Dívida Impagável, como alguns de vocês devem saber, esse é o título do meu primeiro livro em português, que foi publicado em 2019. E essa é uma coletânea de artigos que foram originalmente publicados em inglês. E ela conta com o prefácio das artistas brasileiras Jota Mombassa e Michele Matiusi e uma introdução minha. Entre os textos incluídos no livro, na Dívida Impagável, encontra-se um ensaio com o mesmo título. E esse ensaio também foi publicado originalmente em português numa das publicações de um evento de arte contemporânea famoso, a Documenta. Esse evento ocorre a cada 5 anos. Eu vou falar mais sobre ele depois, daqui a pouco. Bom, Dívida Impagável, Unpayable Debt, também é o título do meu próximo livro, que vai ser publicado em inglês em outubro deste ano, e ele vai ser publicado pela Stanford Press e a MIT Press. E esse livro tem um conteúdo distinto daquele que foi publicado em português em 2019. E esse Unpayable Debt é, na verdade, uma expansão do ensaio que foi publicado como parte da Documenta 14, e é um ensaio que está, eu acho que é o último ensaio, no último capítulo do livro em português. Mas parece um pouco confuso, mas qualquer pessoa que tenha lido A Dívida Impagável, quando ela lê a Unpayable Debt, vai perceber que os textos são mais ou menos diferentes, mais ou menos diferentes. Deixa eu falar sobre a poética negra feminista como proposição e modo de intervenção. E aqui eu vou repetir alguma coisa que está, na verdade, no livro em português, A Dívida Impagável. Mas eu só quero lembrar porque de uma certa forma, conecta esses dois livros com o mesmo título, mas que são livros diferentes. Bom, sobre a poética, há várias formas, né? Eu poderia falar sobre a poética negra feminista de várias formas, mas eu quero enfatizar aqui só o fato dela ter sido inspirada da proposição e do modo de intervenção, ter sido inspirado pelas personagens da escritora negra norte-americana Octavia Butler, e essas personagens são a Dana, de Kindred, que foi traduzida em português como Laços de Sangue, Annie Anuu, de Wild Seed, que eu acho que não foi traduzida em português ainda, e Lauren Olamina, da Parábola do Semeador, Parable of the Sower, que também que foi traduzido para o português como a Parábola do Semeador. E essas personagens principais, né, cis mulheres negras, como vocês que já leram os livros ou que já leram os meus comentários sobre essas personagens, sabem que elas têm a sua existência marcada pela violência, né, pela violência interpessoal e a violência institucional que criadas pelas determinações do capital, pela racialidade, pela cisheteropatria, patriarquia, mas ao mesmo tempo elas têm essa conexão aberta com o pleno, com essa outra dimensão da existência. E essas personagens me inspiraram inspiraram a construção de três termos que eu chamo de descritores de virtualidade: a transubstancialidade, a transversalidade e a traversalidade. E, para mim, esses termos sinalizam uma imagem de existência anunciada pela poética feminista negra. Não significada, não produzida, não criada, mas anunciada. E essa imagem de existência, eu proponho num outro texto, ela permite uma leitura materialista guiada pela coisa, né? Em alemão, das Ding. E essa leitura inclui uma confrontação com o eu penso,
e também com os descritores e seus descritores e pilares ontoepistemológicos. Com os descritores, né, a formalidade e a afetabilidade, e os pilares ontoepistemológicos, a separabilidade, a determinabilidade e a sequencialidade. Né? Esses termos e que garantem, na verdade, a preservação do eu penso em descrições da existência pensada como atualidade, né? Como no espaço e no tempo, como limitada ao espaço e tempo. E cada uma dessas personagens, né, está ciente da transição entre a virtualidade, que é a dimensão da existência fora do espaço e tempo, e a atualidade, que é o mundo, a existência descrita pelas ferramentas da razão científica. E elas são cientes de que esse trânsito implica, quer dizer, estão cientes do que ele implica de suas consequências. Então, para a Dena, e eu vou falar mais sobre ela daqui a pouco, esse trânsito marca uma viagem no tempo e no espaço para salvar o seu ancestral proprietário de escravos. E também torna possível ela viver uma vida escrava e também contemplar as contradições de sua própria vida na Califórnia dos anos 70, dos meados dos anos 70. E o que a Dona faz é atravessar o tempo linear, né? Quebrar a causalidade eficiente e os limites que ela impõe. E ao fazê-lo, também ela nos ajuda a pensar os limites tanto do materialismo histórico quanto das explicações correntes sobre a subjugação racial em suas várias formas. A outra personagem é a Lauren Olamina, da Parábola do Semeador. Ela cruza, né, as linhas emocionais e físicas de separação e também um pouco a linha entre aquilo que é tido como real e aquilo que é tido como imaginário. E a outra personagem, a Niwanu, de Wild Seed, tem suas habilidades metamórficas indicam a possibilidade de uma transformação radical, né? Não só uma transformação, uma mudança de forma, mas, na verdade, uma transsubstancialização, uma mudança de forma e de conteúdo. Né? Ela nos ajuda a pensar a possibilidade de quebrar e dissolver a ideia de substância ela mesma. E essa ideia tem sido crucial na filosofia ocidental, embora ela não seja tão explícita no momento da filosofia ocidental moderna, pós-iluminista, mas ela continua carregando, sustentando essa tradição filosófica. Então, para mim, esses descritores são instrumentos criativos da poética negra feminista, né? Eles são, na verdade, e como instrumentos criativos, de novo, eu não estou pensando no instrumento como algo para ser usado, instrumentalizado, no sentido que a gente usa de instrumentalização, mas no sentido de guias para a imaginação. Então, a proposição, né, que norteia a poética feminista negra é essa imagem da existência sem a separabilidade imposta pelas categorias e pilares de escritores do pensamento pós-iluminista, que eu chamo da infraestrutura do pensamento pós-iluminista. E são essas, né, esses instrumentos que, na verdade, também informam a tarefa crítica, né? A tarefa, e essa tarefa crítica para mim, não só, e aí eu pensando na tarefa crítica, não só a tarefa crítica pensando, por exemplo, na escola de Frankfurt e a tarefa crítica em relação à sociologia e ciências sociais, mas também a tarefa crítica no campo da arte. E é aqui que a gente se encontra, né? Esse GT, o GT de Sociologia da Arte, ajuda a gente a pensar nesses dois momentos da crítica de uma forma. Dá a oportunidade para a gente começar a falar desses dois momentos de uma forma importante. Eu espero que durante a sessão de perguntas e respostas a gente
tenha a oportunidade de explorar essa coincidência da crítica e as complicações e também aberturas que essa coincidência traz. Enfim, a dívida impagável atualiza, no sentido de realizar no espaço e no tempo, a poética negra feminista como proposição e modo de intervenção. Bom, em relação à forma, ao formato da apresentação propriamente dita, eu quero dizer que essa é uma composição desenhada de forma a dar o background do livro Unpayable Debt e exemplificar como a poética negra, a poética feminista negra atualiza esse modo de intervenção, como o livro atualiza esse modo de intervenção. E, de novo, quando eu falo atualizar, não estou falando no sentido de trazer aqui para frente no tempo, mas de atualizar e de trazer para o espaço e o tempo, que é um outro significado de atualidade. Eu nem sei se a gente usa ele muito em português, mas eu estou trazendo diretamente do inglês actualization, tornar atual, né? Mas não no sentido do tempo. Bom, anyway, o background, em algumas pinceladas muito rápidas. Então, dívida impagável, né, a frase, é uma tradução de um dos slogans mais repetidos no Brasil durante os anos 80, na década de 80, né, a chamada década perdida, que também foi a minha década. Nós, né, gritávamos nas ruas do Rio de Janeiro em protestos contra a ditadura militar e também as políticas de ajustes estruturais e as condições impostas pelo FMI para o pagamento do serviço da dívida externa. Então, a gente, né, nas ruas, nas praças, nos largos, na Candelária ou na Cinelândia, a gente gritava essa dívida impagável. Então, quando Paula Chakravarti e eu, quando a gente estava elaborando a introdução, a edição especial da revista American Quarterly, que é a revista da American Cultural Studies, essa edição especial era sobre a crise econômica de 2007 e 2008. Para mim, naquele momento, né, a crise de 2007 e 2008, a gente apresentou a proposta para a American Quarterly em 2010, e a gente conseguiu, né, eles aprovaram a nossa proposta, e nós estávamos escrevendo a introdução em 2011 e 2012, começo de 2012. E, naquele momento, ainda a dívida impagável parecia o único termo apropriado para capturar o que os artigos incluídos naquela edição especial da revista, o que eles tentavam compreender. Então, o título da edição especial da revista foi Raça, Império e Race, Empire and a Crisis of the Subprime. Raça, imperialismo, que a gente acho que a gente vai dizer, e a crise da subprime. E, como vocês devem lembrar, agora faz tanto tempo que acho que muita gente não lembra mais, né? A crise econômica global de 2007, 2008 foi atribuída principalmente a pessoas negras e famílias negras e latinas, e principalmente aquelas economicamente desposuídas nos Estados Unidos, e claro que essas pessoas também, essas populações foram as mais afetadas pela tal crise. Elas pagaram, né, o maior preço com a perda de emprego e a perda das casas, né? E a crise, como a gente sabe, ela foi causada principalmente por aqueles que especularam, né, que aqueles que extraíram valor da desapropriação econômica dessas pessoas e famílias negras e latinx, né? A construção dessas pessoas como sujeitos econômicos impróprios e moralmente suficientes foi o que permitiu foi o que alimentou a criação do tipo de hipoteca chamada subprime. Na verdade, um tipo de empréstimo chamado subprime. Então, quando eu e Paula, a gente estava escrevendo a introdução, nós tínhamos duas coisas em mente. De um lado, as duas um pouco contra como é que eu vou chamar,
a ortodoxia marxista contemporânea. É, são, de um lado, o argumento de que a crise econômica não podia ser explicada, entendida dentro dos moldes clássicos do materialismo histórico, mas que, na verdade, para atender, para entender, né? Nem é para explicar, na verdade, a gente ainda está tentando entender, a crise econômica era crucial, não só levar em consideração seu caráter colonial e racial, mas também da crise, mas também levar em consideração o caráter colonial e racial do capitalismo. Claro que a gente não elaborou tudo isso na introdução, mas essa era a proposta, é a proposta daquele volume e da introdução àquele volume. Então, vários anos depois, em 2016, quer dizer, quatro anos depois da publicação da edição especial de American Quarterly, eu tive a chance de voltar a esse argumento. Eu fui convidada para apresentar numa série de eventos chamada para a Parliament of the Bodies, em Atenas. E esses eventos eram parte do programa público da Documenta 14. Né? E a Documenta, como eu disse antes, é esse evento de arte contemporânea que ocorre a cada 5 anos. E eles geralmente ocorrem em Kassel. A sede da Documenta é Kassel, na Alemanha. Essa última interação da Documenta, de 2017, eu acho, ela se tornou um dos... ela se deu simultaneamente em Atenas, na Grécia, e em Kassel, e, na verdade, ela se tornou um dos eventos mais... a controvérsia em torno da Documenta foi interessante, desde o começo, o programa, a ideia de ter a Documenta fora da Alemanha e na Grécia em particular, e durante e depois ela foi muito controversial, mas eu não posso entrar muito nisso agora. Então, para aquela ocasião, para apresentar no Parliament of the Bodies, eu preparei um ensaio com o título A Dívida Impagável. E esse ensaio ele consistia principalmente em duas coisas. Primeiro, ele expande... o primeiro e segundo parágrafo da introdução à edição especial de American Quarterly, né, trabalhando mais um pouco com as especulações em torno da personagem de Octavia Butler, a Dana, de Kindred, Lança de Sangue. E a razão pela qual eu resolvi preparar um ensaio para aquela ocasião foi... exatamente porque, naquele momento, em 2017, a gente estava vendo a mesma linguagem racialmente, moralmente carregada, né, que prevaleceu durante a crise de 2007, 2008, em relação às pessoas latinx e negras. Aquela mesma linguagem estava sendo usada para descrever os países economicamente problemáticos da Europa naquele momento, que eram Portugal, a Irlanda, a Grécia... e a Espanha. Então, houve muita discussão sobre a sigla usada para falar desses países, que era pig, né? Pigs, né? Porcos em português. Então, para mim, foi um momento importante para, de novo, fazer a conexão entre as crises do capitalismo global, a subjugação, expropriação econômica e o colonial e o racial. Então, é isso um pouco como background. Agora, em relação ao formato, né, a forma da apresentação eu preparei para vocês, ela pressupõe, comenta, mas ela não elabora essas conexões, essas coisas que eu falei ainda agora. Tá tudo meio ali, algumas coisas eu estou expandindo, mas, na verdade, a ênfase aqui é sobre como a subjugação racial de pessoas, populações, territórios, em particular negras, né? Como ela expõe, como a autoridade jurídica e científica sutura a ética moderna e as cenas econômicas de valor. E essa apresentação tem quatro peças, né? Quatro pedaços. E três deles, porque isso aqui é um texto, eles vão ser apresentados sequencialmente, mas eles, na verdade, não operam numa sequência, mas eu vou falá-los, eu vou comentar sequencialmente. E tem uma outra que vai correr em paralelo, que é a apresentação dos slides
peça número 1, então ela pode começar agora. Ela vai correr, os slides estão conectados com o que eu estou falando, mas eles não estão fazendo o papel que slides geralmente fazem em uma apresentação desse tipo. Os slides são outro texto, junto com esses outros textos. Então, aqui eu começo. Peça número 1, situação de Dana. Então, eu vou abrir com uma passagem do livro Kindred, Laços de Sangue. Aspas. Fechei os olhos, lembrando-me do grandalhão, ouvindo novamente seu conselho a Nagel sobre como desafiar os brancos. Tinham chegado a ele. Você acha que o comerciante o levou todo o caminho para Nova Orleans? Eu perguntei. Sim, eu sei. Ele estava recebendo... Teve algum problema com a... Transmite agora os slides, Denise. Sim, por favor. Pode continuar com eles. Obrigada. Sim, eu sei. Ele estava recebendo uma carga para enviá-los para baixo. Eu balancei a cabeça. Então, cada slide pode ficar um minuto, de 45 segundos a um minuto, tá? Obrigada. Pobre Luke, há canaviais em Louisiana agora? Cana, algodão, arroz, eles cultivam muito lá embaixo. Os campos de cana lá, antes de irem para a Califórnia. Luke poderia ser um parente meu. Apenas certifique-se de que você não vai acabar com ele. Eu não fiz nada. Não vai ensinar ninguém a ler ou... Senhor, eu não poderia ser capaz de parar o pai se ele decidir vendê-la. Vender-me? Ele não é meu dono. Nem mesmo pela lei aqui, ele não tem nenhum documento dizendo que ele é meu dono. Dana, não digo estupidez, mas... Na cidade, uma vez, ouvi um homem se gabar de como ele e seus amigos pegaram um preto livre, rasgaram seus papéis e o venderam a um comerciante. Eu não disse nada, ele estava certo, é claro. Eu não tinha direitos, nem mesmo nenhum documento a ser rasgado. Tenha cuidado, disse ele calmamente. Eu acenei com a cabeça. Pensei que poderia escapar de Maryland se precisasse. Não achei que seria fácil, mas pensei que conseguiria. Por outro lado, eu não vi como mesmo alguém muito mais safo do que eu era nos caminhos da época poderia escapar de Louisiana, cercada como eles seriam pela água e estados escravos. Eu teria que ter cuidado e estar pronta para correr se me ver em risco de ser vendida. Fecha aspas. Qualquer papel dizendo que ele é meu dono, ela replica. Como se os papéis fossem suficientes para provar ou refutar o direito do pai de Rufus de trocá-la, de vendê-la. Sem documentos, papéis. Não importaria, porque lá, então, onde Dana e Rufus se encontram e conversam, suas posições estabelecidas por sua, dele, autoridade, e não por uma determinada hierarquia, suas posições são dadas pela cor da pele. Ele é proprietário dela, mesmo que, como se viu, Rufus e seu pai sejam seus ancestrais. E se ela tivesse documentos? Que uso teriam se Rufus ou seu pai, ou qualquer pessoa branca lá, então, decidisse puni-la para usar o chicote? Porque não é só que ela poderia ser vendida, mesmo sem papéis, mostrando que eles possuem Rufus, eu ou seu pai, podiam bater nela, como fizeram. E ainda assim, eles precisavam de documentos, mesmo que falsos. Eles sabiam disso, assim como Dana e os outros escravos. Eles precisavam de documentos para provar que uma pessoa corpo e mente escravizada deveria ser usada como eles, proprietários de escravos, quisessem. O título de propriedade assegurava isso, como um direito legal, ou seja, assegurava sua autoridade para tomar decisões sobre como usar a pessoa escravizada, sobre se essa pessoa devia viver ou morrer. É por isso que ela não disse nada. Existindo como uma pessoa negra lá, então, ela sabia que não ter nem mesmo papéis para serem rasgados não muda sua posição diante da lei e costumes de Maryland nos meados de 1800, da década de 1830. Por que importa se Dana tinha documentos ou não, se ela sabia ler ou não, ou se ela ensinasse alguém a ler ou não, o que está em jogo? Com seus papéis
nas mãos, ela poderia fazer tantas coisas, ela poderia emigrar para o norte, ter certeza de não se achar perto de uma fazenda novamente. Ela poderia decidir e ficar, encontrar um companheiro livre e tentar fazer como outras tentaram. Ela poderia até mesmo decidir vender seu trabalho para a família de Rufus. Porque isso importava precisamente porque os papéis colocariam Dana em uma posição que não era aceitável então lá. Papéis, é claro, não são suficientes. Os papéis podem ser como foram, como eram, rasgados. Mulheres ou homens libertos poderiam então ser vendidos por qualquer pessoa branca que reivindicasse ou mostrasse provas de que elas eram sua propriedade. Não ter documentos não faz diferença lá. Quando existir como uma pessoa negra, significava que a pessoa, corpo e mente, poderia ser reivindicada por qualquer um que parecesse poder possuí-la legalmente. Uma vez tendo sido escrava, a pessoa negra pode ser devolvida, podia ser devolvida à posição de cativa a qualquer momento. Uma posição sem significado e importância ética em um momento em que a liberdade e a igualdade emergem como atributos da humanidade e de escritores únicos do humano. E foi também quando os elementos iniciais que entraram na confecção da analítica da racialidade estavam sendo montados. No entanto, mesmo nessa posição jurídica sem importância ética, o aprisionamento do corpo da trabalhadora poderia ser provado, apurado e assegurado. Mas a sua mente não. Como Dana aprendeu muito bem, e Luke parece ter pago um preço alto por isso, o aprisionamento da mente da pessoa escrava, disso ninguém podia ter certeza. Não no mercado, nem nas plantações. Mesmo quando sua mente corpo é usada nos movimentos e gestos, em tudo que é necessário para transformar solo, água, cavalo, em algodão, ninguém, nem então lá, nem aqui agora, ninguém nunca saberia, determinaria. Nem as canções que ela cantou para aliviar o fardo, o trabalho sob o sol de verão ou a neve de inverno, nada disso atesta que a proprietária escravizou com sucesso a mente da escrava. Isso Dana sabia tinha tudo a ver com o fato deles não permitirem que escravos aprendessem a ler. Isso tinha tudo a ver com aquele momento no tempo quando o valor de uma pessoa estava ligado à sua mente, ou começou a ser ligado à sua mente. O que ela sabia e o que a guiava, como ela ia no dia a dia. E Dana também aprendeu, então, lá que quando uma pessoa negra parecia querer expressar tal valor, a força do chicote era liberada livremente. Nem mesmo pela lei, diz Dana, sabendo que não importa. O que quer que a lei proteja, o que se enquadra nesse modo de equalização, não inclui uma pessoa negra. O que isso significa? O que Dana aprende em seu último encontro com Rufus é que o título, o papel atestando a autoridade da proprietária para se livrar da escrava, era o único papel que importava. Esse artigo é o único reconhecido pelas estruturas jurídicas, os estados, os tribunais, que seguem Dana de volta para seu último retorno para casa, quando ela perde o braço que fica preso na parede. Pensar com essa parede e essa perda do braço, essa lesão que ela tem, abre um espaço para descrever a arquitetura política do presente global como um palco de operação simultânea do colonial, do racial, do jurídico, né, do Estado e do capital. Uma leitura guiada não por uma questão que impulsiona a atribuição da causalidade, né, buscando determinação, ou a atribuição de um propósito visando a interpretação. Não, porque essas ferramentas do eu transparente, aqui sob o disfarce do sujeito do conhecimento, não podem deixar de manter a situação de Dana limitada aos seus mecanismos para compreensão. Começando pelo corpo ferido de Dana, com que atesta tanto a autoridade do proprietário quanto a ocorrência da cena da violência total, essa leitura localiza imediatamente um encontro em seu contexto político, o contexto que atende às suas condições jurídicas, econômicas, simbólicas e éticas. Ao fazê-lo, ao abordar a escrava na cena da violência total, onde ela perturba a separação entre o humano e a coisa,
Essa leitura expõe o eu transparente, agora sob o disfarce do sujeito ético, operando na impossibilidade de abordar como o colonial e o racial funcionam em como capital global. Pois negro, na medida em que é um nome comum para a propriedade, uma coisa no cenário do valor econômico, não contava sob nada que fosse considerado único para os, do ser único ao ser humano, o qual é considerado unicamente sob a moralidade na cena ética do valor. No entanto, essa violência total é mobilizada para garantir o seu cumprimento. A escrava, na medida em que ela é um ser humano, não é como qualquer outra propriedade. Ou seja, ela é uma coisa comercial, mas ela não é natural ou artificial. Todo o resto, qualquer outra coisa existente, cairia sob o natural ou artificial e, como tal, não seria contemplada pelos princípios da humanidade, ou seja, pela liberdade e igualdade. Pois é precisamente essa ambiguidade, ser humano, que figura a fungibilidade em vez da dignidade, é essa ambiguidade que torna impreensível, incompreensível, a possibilidade de que, então lá, como aqui agora, não havia dúvida de que, assim como os cavalos, o sol, a água da chuva, os raios solares, o corpo da escrava, bem como sua mente, transduzia-se em algodão, cana-de-açúcar, tabaco, em qualquer outra mercadoria que seu trabalho trouxe à existência, como tal, como mercadoria. Peça número 2, a imagem. Dívida Impagável é uma imagem que eu montei e tem a tarefa de capturar a negridade como ferramenta simbólica, como uma categoria de conhecimento racial que atua na arquitetura política pós-iluminista. Inspirada na imagem dialética de Walter Benjamin, a chave para a Dívida Impagável é que ela interrompe tanto a explicação sociológica dominante para a subjugação racial, quanto o relato do materialismo histórico sobre a acumulação do capital. Ela faz quando ela é mobilizada, porque ela tem a capacidade de desvendar esses dois momentos da dialética científico-histórica, tanto a explicação sociológica liberal para a subjugação racial, que cria um circuito recursivo lógico, que eu chamo de dialética racial, e a explicação marxista para a exploração econômica, que só funciona porque a versão clássica do materialismo histórico limita o capitalismo a formas éticas jurídicas que operam de acordo com os princípios de liberdade e também com o princípio de liberdade e com a figura jurídica da propriedade. Quando eu considerei o efeito da imagem de dívida impagável em relação à casa, o seu significado duplo, econômico e ético, foi fundamental. E, por isso, a personagem de Octavia Butler, Dana, e sua obrigação foram centrais para organizar aquele texto sobre o qual eu já falei. E aquela obrigação, eu descobri, foi talvez a melhor prestação, a melhor forma de descrever uma dívida que alguém possui, mas que não deve pagar, que não a pertence. Mas não a pertence porque não foi sua decisão que levou a dívida. Ser descendente de um proprietário de escravos e viajar no tempo para salvar sua vida, ou também não foi sua decisão tornar a rentabilidade de títulos hipotecários contingentes na falta de patrimônio. No entanto, ela é propriedade, ela pertence porque a negridade, a sua negridade, sinaliza tanto a escravidão quanto a falta de equidade, a falta de patrimônio. Mais importante, eu acho, a obrigação de Dana, a dívida que é a condição de possibilidade para a sua existência, na qual tanto a família e a escravidão são instituídas, elas são instituídas, mas nessa dívida também, mas elas são também distinguíveis, né? Desculpa, elas não são indistinguíveis. Essa possibilidade, essa obrigação tem as suas próprias violações, né? Essa obrigação de Dana tem a violação da separação do tempo e do espaço, tem a traversabilidade, que é o que eu exploro aqui.
Então, quando Dana se desloca de 1976 em Los Angeles para a fazenda em Maryland, em 1836, cada travessia é do que do espaço-tempo, né? Cada travessia das limitações do aqui e agora, cada travessia também é uma violência à determinação do aqui e do dali. Então, cumprindo a sua obrigação, Dana viola a linearidade do pensamento moderno, a linearidade que está na base dos descritores ontológicos, né, a formalidade e a eficácia, e dos pilares ontoepistemológicos, a separabilidade, a determinabilidade e a sequencialidade. Como eu mencionei anteriormente, o efeito da imagem da dívida impagável como uma ferramenta especulativa crítica, né, e não determinante, a sua força antidialética inclui a sua capacidade de desempacotar a dialética racial. E ela o faz exatamente por quebrar essas infraestruturas, né, esses descritores, esses pilares que entram na confecção das categorias, não só das categorias de analítica da racialidade, mas também das categorias do materialismo histórico. E, ao fazê-lo, né, ao dissolver essas infraestruturas, ela também permite que a gente um rearranjo das nossas descrições do capitalismo global, ou, na verdade, mais geralmente falando, da arquitetura política pós-iluminista, de forma a complexificar ambas, né, tanto a descrição da subjugação racial quanto a descrição do capitalismo global, e, a partir daí, também desenhar uma imagem do cenário global contemporâneo que atenda para os efeitos simultâneos de todos esses momentos, né, do racial, do colonial e do jurídico, né, do Estado dentro do capital. Não só dentro, mas dentro do capital, não como se o capital fosse uma bola e estivesse dentro, mas dentro da própria, eu gosto de falar, no sangue e na carne do capital, né, na sua própria constituição. Então, a imagem que eu tenho aqui não é uma imagem de conter, mas pensa mais em termos da fábrica, né, da carne, entre todas as aspas possíveis, da carne. Eu, como sempre, fico cansada de ouvir a minha própria voz de vez em quando. Eu vou concluir, aí a gente pode conversar mais. Então, eu estou pulando uma peça, e isso não importa em relação à apresentação paralela, a gente pode continuar mostrando as imagens depois que eu terminar de falar. Mas eu vou concluir e a gente continua conversando. Eu acho que vai ter mais de uma hora para conversar, mas vai ser tudo bem. Então, deixa eu concluir identificando alguns dos fios invisíveis, né, do que, para mim, é como se fosse um quebra-cabeça especulativo. Eu acho que, se a gente assistir essa gravação, talvez não imediatamente depois dessa fala, mas daqui a alguns dias, pode ficar evidente como as peças, né, não só as peças que eu identifico, peça número um, peça número dois e a peça número três que eu não compartilhei, mas não só como essas peças elas se intercruzam, se cruzam e se cortam, mas como cada uma dessas peças é formada por outras peças que se remetem a argumentos e a tanto argumentos como uma composição, mas também a linhas de argumentação que precisam ser elaboradas e que na verdade, eu acho que muitas eu já elaborei em alguns outros textos e outras eu estou começando a elaborar agora. Mas o que, para mim, é importante salientar o fato de que a dívida impagável é uma figura, né?
Então, ela parece, mas não é um conceito. Ela opera como, mas não é necessariamente uma ferramenta analítica. Mas ela, como eu falei, ela pode, né? E eu aplico dessas maneiras quando eu preciso. Quando é preciso, né? Nada é necessário, né? Tudo é meio que preciso. É necessário só por conta do que a gente quer fazer adiante, não necessário porque foi imposto, né? Imposto pelo que aconteceu antes ou está sendo imposto por alguma força invisível, alguma força fundamental. Bom, mas a dívida impagável, a imagem em si, ela é contraditória, né? Ela reconhece que alguma coisa, que é um débito, que alguma coisa tem que ser paga, que é uma dívida, né? Tem alguma coisa para ser paga, mas ela não deve ser paga, ela não pode ser paga. Então, tem um... É um pouco assim, que é assim, aquela que deve pagar não pode pagar e não deve pagar essa dívida devida, né? A gente pode especular mais sobre isso. Mas o que é importante para mim nessa contradição é o desafio à legitimidade das condições que levaram à existência da dívida, né? As condições que forçaram essa obrigação sobre a Dana e sobre as pessoas que foram responsáveis, que foram, né, acusadas de serem responsáveis pela a crise da subprime. Então, o desafio não é a dívida em si, mas assim como se dissesse, sim, eu devo. É uma dívida que foi imposta, mas eu me recuso a pagar. Então, o que é importante para mim nessa frase é exatamente a recusa que está indicada nela mesma, né? A dívida que é impagável. Então, tem outro... Isso é um pouco um fio, né, desse quebra-cabeça especulativo. Tem um outro fio que tem a ver com que é a natureza forçada da dívida. E, de novo, né, uma coisa que é para ser expandida. E eu acho que tanto na dívida impagável, no livro em português, quanto no Unpayable Debt, no livro em inglês, esse outro fio, essa ênfase no jurídico e no econômico, ela é importante, mas eu acho que o Unpayable Debt a torna mais explícita ainda, e mais explícita no sentido que é uma, claro que é uma volta à contemplação, à escravidão, mas uma volta que focaliza principalmente na violência autorizada que caracteriza a escravidão. Uma violência autorizada que num texto com o título A Color Line, The Color Line, né, a linha de cor, Frederick Douglass descreve como algo, como essa violência autorizada foi perpetuada e continuava sendo implementada pela polícia em 1880. E eu comento sobre esse livro no Unpayable Debt, nesse livro, né, sobre esse argumento no livro Unpayable Debt, pensando, né, como em 1880 Frederick Douglass falava como a violência policial continuava a violência da escravidão, e em 2020 a gente continuou falando a mesma coisa, e agora em 2021 a gente continua falando a mesma coisa. Então, essa persistência da violência autorizada é o que me interessa nessa volta à escravidão. E é o que me interessa também ao enfatizar esses dois momentos, né, o jurídico e o econômico, que para mim é crucial, é um movimento crucial para a gente começar a compreender, para a gente não compreender no sentido de assemblar, né, descrições adequadas da operação do capitalismo global nesse momento. Então,
Então, a violência autorizada no sentido de que o proprietário de escravos, a proprietária de escravos, porque proprietária, podia se livrar, lidar, né, usar o corpo escravizado. Tinha esse direito legal de empregar a violência física, né, para forçar, para expropriar o trabalho escravo nas plantações, na cozinha, no mercado, né? Esse é o momento jurídico. Evidentemente, esse momento jurídico é inseparável do momento econômico, né? Porque o uso da violência total, a ameaça do uso da violência total com toda a sua perversidade, tinha como objetivo principal desapropriar o valor produzido pelo trabalho escravo. Isso seja, né, diretamente, através da tortura da pessoa, ou indiretamente usando alguém como exemplo, né, como um lembrete para qualquer pessoa escravidada que ela podia ser, qualquer pessoa escravidada que tivesse a inclinação de se recusar ao trabalho, que essa, esse era, um, era um, uma ameaça. A violência total da forma de estupro também, não só a violência total da possibilidade de ser morta, né, por alguém. E claro que outro elemento importante nessa combinação, que é um outro momento, né, da arquitetura política do pós-iluminismo, é o momento ético, né, que é o mais perverso, porque é precisamente esse momento ético que está na explicação da subjugação racial. Esse momento ético que é o privilegiado pela dialética racial. E como eu elaboro, né, em Toward a Global Idea of Race e em outros textos, essa explicação e na Dívida Impagável, em português, essa explicação da violência, da subjugação racial, ela é importante nesse contexto porque a frase "a dívida impagável" quebra essa explicação, ela quebra esse círculo vicioso que explica, no qual a diferença racial explica, ela se explica, né? Ela explica por que as populações negras e não brancas se encontram sob dominação jurídica, sejam as altas taxas de encarceramento, a morte pela polícia e também de desapropriação econômica. E a dívida impagável quebra essa lógica, lembrando precisamente de que a dominação colonial e mais tarde a subjugação racial são os elementos operacionais, que esses elementos operacionais são de ordem jurídica e econômica e não de ordem ética, como é explicado pela lógica corrente, né? Então, na verdade, a força ética da diferença racial, ela resulta precisamente de como ela obscurece esse mecanismo jurídico-econômico. Então, a dialética racial, ela explica a subjugação racial como uma reação à diferença moral, né? Os traços físicos são como referentes a diferenças morais, a diferenças culturais, e tudo fica dentro daquela lógica moral. E o que não é endereçado, né, é exatamente como, na verdade, as condições de possibilidade para esse encontro entre populações racialmente diferentes, essas condições foram condições jurídico-econômicas, né? Foi a conquista, a escravidão e o colonialismo. Enfim, a dívida impagável, né, como frase, como proposição e como imagem, ela se refere à subjugação racial da forma como a negridade a apresenta, e ela mostra como a subjugação racial se refere a todos os momentos da arquitetura política do pós-iluminismo, ao momento jurídico, econômico, ético e simbólico. E ela o faz porque ela apresenta precisamente essa conexão entre o momento ético e o momento
econômico. E essa, eu acho, é esse é um passo crítico importante para o tipo de transformação ao nível do pensamento que é necessário para que a gente, né, para a gente, para a construção de descrições de existência que não se baseiem numa ideia de uma necessidade, né, como a violência racial se baseia, e também e essa mesma necessidade, essa mesma violência racial que continua operante, que tem sido operante por tantos séculos já, junto, né, que tem operado em conjunto com esses mecanismos, esses processos de extração de valor, que mantém, né, o capitalismo global. Eu vou parar por aqui, que já tem 50 minutos, eu acho que foi perfeito, e a gente continua conversando. Obrigada, gente. Obrigado, Denise. Muito obrigado pela apresentação. Acho que a gente agora tem... Você me ouve bem? Não sei. Eu te ouço bem, sim. Ah, perfeito. A gente tem agora um tanto de coisas para conversar. Se a gente tivesse no auditório presencialmente, teria uma salva de palmas, então eu vou puxar ela aqui solitariamente na minha casa, mas acho que isso aconteceria formalmente, né, com todos juntos. E aí eu tenho algumas perguntas para você sobre as suas proposições, mas também queria saber se as pessoas que estão tanto no Zoom quanto no YouTube, se elas têm perguntas, porque elas podem mandar e eu vou tentar passar o máximo possível delas para Denise. Mas eu acho que uma primeira pergunta que eu gostaria de fazer, Denise, é justamente pensando um pouco sobre a Dana, né? Assim, e essa personagem da Octavia Butler e tal, pensando como se dá como aparece a noção de tempo na sua formulação teórica da dívida impagável, né? Como o tempo aparece nesse trabalho, que é justamente sobre aquela ideia que você vai falar sobre o evento racial, que é esse tempo fora do tempo, né? Então, que a gente tem uma ligação entre o presente, o passado e o futuro, e eu queria te ouvir um pouquinho mais sobre isso. E, além disso, Denise, queria que você pudesse talvez falar um pouco mais sobre esses conceitos, eu acho que são formulados por você, são formulados por você, e que talvez quem não tenha lido o seu trabalho ainda precise de uma... Enfim, ouçam para as pessoas ouvirem um pouco mais sobre isso, que eu acho que são a ideia de dialética racial, evento racial, cena do valor, que eu acho que são conceitos chaves para a gente entender essas suas formulações. E, para fechar esse primeiro bloco de perguntas, eu queria te ouvir um pouquinho sobre... Porque a sua formulação teórica, ela se diferencia em grande medida, né? Ela se dá como uma crítica a esse pode chamar de um pensamento sociológico brasileiro, que está na base de uma sociologia brasileira sobre a questão racial, né? Sobre esses limites da racialidade. E eu queria te ouvir, né? Porque a sua formulação ela investiga justamente os limites éticos dessas formulações que geram, né, a obliteração ou a exclusão do elemento negro na sociedade. E aí eu gostaria de perguntar um pouco sobre qual é a sua avaliação do papel desse pensamento racial na sociologia brasileira, na construção e manutenção de uma subjugação racial. Então, acho que eu fecharia aqui o meu primeiro bloco de perguntas, mas eu tenho muitas mais. Obrigada, Guilherme. Olha só, então, eu vou te pedir para voltar à terceira pergunta, tá? Quando eu terminar de comentar sobre a segunda, tá bom? Porque essa terceira pergunta é uma outra... Eu vou demorar pelo menos uns 5 minutos para começar a história. Então, por favor, me lembre de novo quando eu terminar as duas primeiras. Então, obrigada, obrigada pelas perguntas, né? Porque elas me dão a oportunidade de elaborar um pouco, né, o que eu já falei, mas também, que eu já falei, escrevi, mas também
de pensar um pouco em voz alta, porque quando as coisas que a gente fala, quando elas retornam na forma de perguntas e comentários, elas é sempre uma oportunidade de, né, de trazer mais alguma coisa que vem. Então, quando você, por exemplo, pergunta sobre o tempo, né, tanto o tempo em relação, claro, a Dena, a personagem, né, que faz essa que atravessa o tempo, mas também em relação como esses termos e esses movimentos de... Esses movimentos, né? Bíblia, tipo bom, né? Alô? Acho que alguém abriu o microfone, foi um eco. Pois é, porque... eu pensei que fosse um eco. Bom, nesses movimentos, tanto nos termos e os movimentos de... Eu vou chamá-los de movimentos de pensamento. É tudo sobre o tempo, tudo contra o tempo, absolutamente. Tempo, desde Toward the Global Idea of Race, quando eu me dei conta que era tudo sobre espaço e tempo, e que tempo era o horizonte, que é, né, assim, bom, é interessante, né? Tempo é o horizonte fundamental, né, importante, necessário para o pensamento moderno. Quando eu me dei conta disso, eu vi que o tempo é o nosso inimigo. Mas só que eu nunca penso nele. Quando eu estou escrevendo, né, e quando os termos vêm, ou quando eu decido como colocá-los e as formulações, eu nunca penso sobre isso, embora, obviamente, seja o caso. Então, Dena, são muitas razões, né, mas uma das razões principais para pensar a escravidão, não necessariamente para pensar a escravidão, mas para pensar a subjugação racial com essas viagens de Dena, é principalmente o fato de que a forma como ela atravessa, como a Octavia Butler faz com que ela atravesse o tempo, ela não tem máquina do tempo. Alguém já se perguntou isso? Como é que Dena não tem máquina do tempo? Né? Nas histórias, como é que é o nome dele? Eu esqueci o nome dele, que escreveu A Máquina do Tempo no final do século XIX. Foi Clark? Eu esqueci quem foi. Bom, desde a ideia de uma máquina do tempo, essa coisa do tempo, mesmo que não haja deslocamento, né? Se vocês se lembram do filme A Máquina do Tempo, a máquina do tempo ela fica no mesmo lugar, né? Só o tempo que passa, mas não tem um deslocamento de espaço. E Dena não tem máquina do tempo. A máquina do tempo de deslocamento da Dena é o corpo negro dela, né? É o corpo preto. E essa continuação, né? Essa continuidade, essa do corpo preto como um referente como referente da expropriação econômica e da dominação jurídica que permitiu a extração do trabalho de escravo, que permitiu também a extração das terras indígenas, essa continuação como referente jurídico econômico que para mim opera contra esse tempo moderno, né? Que é o tempo da sequencialidade, que é o tempo que traz o novo, é o tempo que traz a mudança, né? E o corpo preto de Dena na história de Octavia Butler viola completamente, viola essa sequencialidade, esse tempo fundamental do pensamento moderno, esse tempo que governa a nossa existência. E é o evento racial, né? Então, o evento racial, para mim, é exatamente essa operação do jurídico econômico ativada pelo corpo preto, né? E a operação que é caracterizada pela violência total, né? É a operação que nos recorda do papel da violência total na acumulação do capital, na produção
de valor econômico, que é não na produção como um ato, como um processo, mas na ideia mesma de que alguma coisa, de que valor é algo que é produzido pelo trabalho do corpo humano, mas só um tipo particular de corpo humano. O corpo humano escravo, né, não é considerado como produtor de capital na descrição do materialismo histórico. Só o corpo humano é juridicamente livre. E essas são essa condensação do jurídico e do econômico através do tempo, né, histórico, mas contra o tempo filosófico, o tempo existencial, que para mim é importante, e que a Dana, que a personagem de Dana ajuda a caracterizar, e que é importante para a crítica à dialética racial, porque, de uma certa forma, a dialética racial também opera, ela, claro que ela opera fora desse tempo moderno, então, mas só que ela opera no momento ético, escondendo dentro de si mesma o que é crucial, que são os momentos econômico e o momento jurídico. Então, em termos dos conceitos, aqui estamos no presente, que já é um pouco... falando de novo no tempo, né? Então, agora essa pandemia nos mostrando, lembrando de novo que o evento racial, ele continua operando também em decisões econômicas e jurídicas, né? Decisões do Estado sobre como... sobre quem ele vai deixar morrer e quem não vai ser deixada morrer. Bom, voltando. Então, essa segunda pergunta é um pouco difícil, não porque ela seja difícil, mas porque tomaria um pouco de tempo explicar esses termos. Então, talvez eu possa dizer por quê, né? O porquê dos termos. Que você mencionou, a dialética racial é um pouco in toward a global idea of race. Eu não uso esse termo de dialética racial, eu descrevo o processo, eu falo sobre como Robert Park e outros sociólogos das relações raciais, como eles foram um pouco inspirados, né, na descrição no texto do materialismo histórico, mas usando para a explicação da subjugação racial, e eu falo um pouco da perversidade desse movimento. Aí quando eu acho que foi quando eu escrevi, estava escrevendo a Dívida Impagável para o ensaio, para a Documenta, que eu me dei conta de que na verdade, dialética racial era uma frase... uma frase que era useful, a gente fala, que era uma frase boa, porque ela me ajudava também a fazer um pouco, como é que eu falo? A enfatizar as dissimilaridades entre a explicação da subjugação racial e o materialismo dialético e a forma como... desculpa, não materialismo dialético, que o materialismo histórico... dá conta do capital. E a mesma coisa, isso de uma, falando de, sobre a dialética racial. Em termos de usar, eu uso em torno da Global Idea of Race, eu escrevo análise da filosofia moderna que está lá no, na primeira parte do livro, eu identifico eu uso a metáfora de teatro, né, para a razão universal, identifico dois palcos, né? o palco da razão científica e o palco científico e o palco da razão histórica. Então, quando eu usando termos como as cenas do valor, eu estou um pouco seguindo essa mesma metáfora, né? Fazendo um pouco uma referência indireta para quem não leu Toward a Global Idea of Race e direta para quem leu o primeiro livro, sobre como eu vejo a razão universal operando
no pensamento do, né, moderno pós-iluminista. Então, é um pouco... Então, para como, né, uma resposta geral à pergunta sobre os termos, alguns são... Todos eles têm uma continuação, né, uma coisa que eu tenho pensado tem mais de 20 anos, na verdade, 30 anos, mais de 30 anos, e que eu usei, e seguem um pouco as metáforas que eu uso no primeiro livro, e outras são um pouco mais circunstanciais e têm a ver com o efeito que eu quero, né, no texto mesmo. Então, os efeitos vêm das formas, até da forma de apresentação das ideias, tipo alguma coisa como a dialética racial, uma frase como a dialética racial. E outras, e tudo isso tem a ver também com o esforço de tentar não reproduzir os sentidos e significados que os termos têm no pensamento moderno, que é sempre muito difícil, que é um esforço que na verdade, né, eu perco o tempo inteiro, é uma luta perdida, porque os significados estão aí e eles são lidos. e o que eu quero dizer, como no caso de todo mundo, né, pode ser apropriado e interpretado de acordo com significados, mesmo aqueles contra os quais eu estou militando, mas isso é a natureza do problema, é assim que a gente vive. Então, tanto no trabalho acadêmico quanto artístico, essa falha é... Né, falha entre aspas, né? Muitas aspas. É a falha constitutiva, né? E qualquer pessoa que tenha... que pense que possa controlar as apropriações e os significados daquilo que ela está falando, tá perdida desde o início, já perdeu essa batalha. E aí eu não vou precisar que você pergunte de novo sobre o pensamento sociológico brasileiro e a questão racial, mas talvez eu vou te pedir para reformular a pergunta para ver se eu encontro uma forma menos longa de respondê-la. Tá bem. Oi, Denise. Eu fico pensando assim, a sua formulação teórica, ela vai numa crítica frontal a esse pensamento sociológico que a gente vai ter ali nos anos 30 no Brasil, que a gente sabe no que deu, né? Numa ideia de democracia racial que a gente sabe o que isso significa, né? Então, eu queria te ouvir um pouco mais, talvez aqui, nesse momento, SBS, Congresso Brasileiro de Sociologia, 20ª edição, primeira vez no norte do país, eu queria te ouvir um pouco mais sobre a sua crítica a essa teoria sociológica brasileira acerca das questões raciais, sobre as relações raciais no Brasil, né? Como isso, de alguma forma, contribuiu, né, para uma manutenção de uma subjugação de corpos racializados nesse país. Obrigada por repetir a pergunta dessa forma. Até ajuda, porque aí eu escolho, acho que eu posso escolher, eu vou escolher, né, claro, como sempre, como responder. Então, são dois movimentos, né? Tem dois movimentos aí. De um lado, tem o fato de que eu fui treinada, né? Eu escrevi a minha tese de mestrado sobre a televisão. Inicialmente, eu ia escrever... a minha proposta, quando eu entrei no IFIX para fazer o mestrado, era sobre o movimento negro, mas aí, no meio do caminho, eu mudei de ideia, resolvi tentar entender a novela das oito, como é, o porquê da novela das oito. Mas... o que não é muito aparente, e às vezes eu falo sobre isso, mas nem sempre eu falo sobre isso, é que eu fui treinada nos anos 80 pelos... Como é que eu vou dizer? Pelos melhores... porque melhor não é um bom termo, mas pelos leading, que a gente fala em inglês, sociólogos das relações sociais e estudiosas e estudiosos de estudos afro-brasileiros. O Centro de Estudos Afro-Asiáticos, na Cândido Mendes, naquela época, no Rio, todas as pessoas envolvidas, relações raciais e estudos afro-brasileiros,
se reuniam ali no centro, no, e eu era uma pesquisadora júnior, né? Nós éramos quatro pesquisadores júniores negros, negras, e que era um projeto da Fundação Ford, tem toda uma história que eu posso falar sobre ela depois. E era uma minoria, né? Era um momento na sociologia brasileira que estudar raça, ninguém estava interessado, não era sociologia. Não era sociologia, não era sair científico, não era interessante, não era inteligente, não era importante, não era nada. Mas, e, ao mesmo tempo, eu estava envolvida com o movimento negro, fazendo campanha para Benedito, fazendo tudo que a gente estava fazendo na segunda metade dos anos 80. Então, quando eu fui para os Estados Unidos para fazer o doutorado, a minha ideia inicial era fazer uma tese... combinava. E eu fui treinada, quando eu falo que eu fui treinada pelos melhores, eu fui treinada tanto nos métodos quantitativos quanto qualitativos. Etnografia, observação participante e usando os programas que estavam começando naquela época para fazer análise dos dados do censo e da PNAD, né? Eu tenho um texto sobre a mulher negra no mercado de trabalho, com a coautoria de Marcia Lima, que é baseado nesse... Em dados quantitativos. Então, eu estava pronta para combinar os dois e fazer uma contribuição à sociologia das relações raciais. E, para isso, né, eu tive a bolsa da Fundação Ford para ir para os Estados Unidos. Mas só que, quando eu chego lá no começo dos anos 90, e foi assim, uma combinação... É interessante, porque naquela época já estava assim, no final, não tanto no final, estava no meio de um processo de criminalização e de populações negras, de jovens negros em relação à gangue nos Estados Unidos e a epidemia do crack cocaine, de um lado, E os episódios de violência policial acontecendo lá, como aconteciam no Rio de Janeiro, como aconteciam na Vila Aliança, no bairro onde eu cresci, continua acontecendo até hoje. E, para mim, foi assim, um pouco um choque, né? Porque, quando eu estava sendo treinada na sociologia das relações raciais no Brasil, um dos pontos principais, também para o movimento negro naquela época, era o fato de que o racismo no Brasil era diferente, quer dizer, tinha que se fazer um argumento sobre o racismo no Brasil, né? A democracia racial ainda era tese prevalente, e uma coisa da qual a gente já sabia, que, na verdade, tinha uma diferença entre o Brasil e os Estados Unidos, então, né, que sempre complicava os métodos, os conceitos da sociologia das relações raciais, quando aplicados ao Brasil, não funcionavam, né? Chegavam na democracia racial, conclusão de que não tinha racismo no Brasil. Então, quando eu cheguei lá nos Estados Unidos, e várias coisas aconteceram, mas uma delas, em vista da prevalência da brutalidade policial lá e no Brasil, eu lembro que eu voltei para o Rio no meados de 1993, que foi... Eu acho que depois que eu fui embora, aconteceu a chacina da Candelária, e aquilo também explodiu. Para mim, foi assim, mas espera aí, então tem todas essas diferenças e todas essas similaridades, mas a similaridade principal que a sociologia das relações raciais, não, da qual ela não dava conta, era exatamente a violência policial e a brutalidade. Ô, Moninha, sua avó falou que é para você vir, para você poder... E a avó falou para mim. Então, esse eu estou cortando uma longa história, mas, para mim, eu tive que sair, eu saí do Brasil para me dar conta de que o que era central na subjugação racial das populações negras e nos territórios negros, exatamente alguma coisa que a sociologia não atentava, né? Que a sociologia das relações raciais, dentro da qual eu fui treinada, eu estava olhando para a discriminação, exclusão social e todas essas coisas. Agora, então tem esse contexto, né? Então tá, então eu vou prestar atenção realmente, e o começo de Toward the Global Idea of Race é isso, né? Começa com o assassinato de Amadou Diallo
pelos policiais lá em Nova York, lá no Bronx. Mas o que aconteceu em termos da... Quando eu fui fazer a tese, quando, né, decidi o projeto de tese, foi que a minha pergunta, na verdade, a minha pergunta original não funcionava, né? Porque a minha pergunta original, mesmo quando eu abandonei a ideia de fazer um trabalho quantitativo e qualitativo, a minha pergunta original era comparativa. Eu queria comparar a subjugação racial no Brasil e nos Estados Unidos. E como eu fui tentando, conforme eu fui tentando fazê-lo, eu descobri duas coisas. A primeira é de que os conceitos da sociologia das relações raciais eram categorias nativas da sociedade americana. Eles eram descritores da subjugação racial nos Estados Unidos e eram usados para descrever a situação de outros países, como o Brasil. E quando isso acontecia, eles não explicavam nada, porque, claro, eles não tomavam em conta o fato de que o Brasil, como nação, era racial também. Dentro do contexto global, o Brasil era subjugado racialmente. Então, o movimento foi que eu tinha que entender como o Brasil era subjugado racialmente, globalmente, para começar a entender também como a sociologia das relações raciais descreve tanto o contexto do Brasil quanto o contexto dos Estados Unidos. E foi isso que eu fiz, né? O livro, o Brasil, é o último capítulo do livro, né? Eu faço uma viagem enorme para chegar ao Brasil. Mas o que é mais importante, aí eu falo isso e termino, é que para... nesse processo, né, eu escolhi olhar para os dois conceitos cruciais no discurso político do final do século XIX, começo do século XX, que é o conceito de raça e o conceito de nação. E o que eu descobri olhando para articulações do conceito de raça no discurso nacional brasileiro, né, no pensamento social brasileiro, eu descobri essa lógica, a lógica operativa, né, que é a lógica da obliteração. Por quê? Porque o Brasil, o problema para os pensadores sociais brasileiros era que o Brasil era um país preto, e que, enquanto país preto, de acordo com o discurso global dominante, o Brasil não tinha a menor possibilidade de futuro. Então, a sua solução era a eliminação da população preta. E, começando a olhar tanto para a articulação da raça como conceito no conhecimento antropológico e sociológico, quanto à sua articulação no discurso político, eu me dei conta de que, na verdade, são essas duas lógicas que operam, né? Tem a lógica da exclusão, que é a lógica que opera, que é nativa dos Estados Unidos, que faz sentido daquele contexto social, e a lógica da obliteração, que no Brasil ela funciona dentro da celebração da democracia racial, né? A democracia racial é exatamente o processo de eliminação de pretos e indígenas da população brasileira, né? É isso que se chama de democracia no Brasil. Então, nem sei mais para onde eu cheguei, para onde eu fui com essa viagem. Beleza. Não, sim, super me respondeu. Muito obrigado. Eu teria outras várias perguntas, mas vou ser democrático, de fato, e vou passar as perguntas das pessoas que fizeram aqui no chat. E aí, eu queria saber como você prefere que eu faça. Tenho agora quatro perguntas. Você prefere que eu faça todas de uma vez ou uma de cada vez? Uma de cada vez, porque eu acabo esquecendo. Tudo bem. Então, eu vou começar aqui pela pergunta. Tem tempo, né? Tem tempo. A gente tem tempo ainda. A gente tem uma pergunta do Rodrigo, que vai perguntar, que vai dizer o seguinte, aspas. Boa tarde, professora Denise. Obrigado pela fala incrível. Você poderia comentar um pouco sobre a relação entre a dívida impagável e a divisão racial internacional do trabalho após a abolição? Como a exploração de terras e corpos indígenas e negros forma suas distinções em termos de a exploração do trabalho assalariado? Interessante que você está falando a divisão do trabalho. De um lado, você está falando da divisão internacional do trabalho, e por outro lado, sobre a distinção entre a exploração do trabalho
de não brancos, deixa eu usar o termo não branco porque é mais econômico, em relação a, em relação ao capital, né? Eu acho que é a melhor forma de sumarizar a sua pergunta. Bom, eu tento fazer... É bom, porque aí reconecta com o que eu estava falando antes sobre a especificidade do Brasil. Porque, na verdade, a sua pergunta está me pedindo para juntar os dois argumentos. O argumento em Toward the Global Idea of Race e o argumento em Unpayable Debt. Claro que eu não uso, né, a frase divisão internacional do trabalho, mas eu estou mais interessada no... Eu faço uma distinção em termos de modalidades de apropriação de valor produzido pelo trabalho. E mesmo aí tem algumas qualificações, porque eu também, no Unpayable Debt, eu tenho também uma outra, tenho uma crítica à ideia mesma de que o trabalho humano produz valor, mas tudo bem. Assumindo que eu concordo com essa descrição, né, que o trabalho humano é a fonte de valor, e também que a categoria de valor ela é importante, tem que ser mantida, dentro, né, assumindo isso e falando com essas, de acordo com essa perspectiva, o que eu faço é uma distinção entre um modo de apropriação de trabalho que é a exploração, né, que é a exploração do trabalho assalariado, né, e que é a exploração exatamente porque tem uma certa o contrato, né, como mecanismo jurídico limita, no caso, o tempo dessa apropriação, e essa limitação do tempo da apropriação, 8 horas de trabalho, né, apropriação de 6 horas de 6 horas de trabalho ou de 2 horas desse trabalho, né, para produção, criação da mais-valia, é o que dá a exploração. Então, a exploração é essa apropriação da mais-valia e ela está mediatizada pelo contrato de trabalho. Bom, a gente pode começar uma conversa enorme sobre como o neoliberalismo e a terceirização e a destruição dos direitos dos trabalhadores está absolutamente, efetivamente eliminando essa distinção sobre a qual eu estou falando, mas essa é uma outra conversa. E, do outro lado, a expropriação, né, que se dá por mecanismos jurídicos, mas não de mecanismos jurídicos mediadores como contrato, mas mecanismos jurídicos de autoridade, que é a conquista, né, a ocupação de terras indígenas, como aqui, né, e aí também, e a escravidão, né, que é o crucial ali é a autorização, nessa distinção, autorização ao emprego da violência total. Então, em termos de trabalho e das diferenças de operações do capitalismo e da expropriação, e da apropriação, deixa eu falar, do valor produzido pelo trabalho humano, eu prefiro descrever dessa forma. O que significa, por exemplo, que um termo que a divisão internacional de trabalho não funciona muito bem como termo, porque no Brasil a gente tem a distinção entre trabalhadoras que são expropriadas e trabalhadoras cujo trabalho é explorado, né, de acordo com essa distinção. Então, tudo aqui é a distinção analítica. E é assim que eu prefiro isso, né? Agora, por outro lado, como eu falei, como os dois elementos se conectam, os dois livros, os dois argumentos se conectam, por outro lado, tem a distinção entre como essa apropriação de trabalho, essas duas maneiras de apropriar o trabalho, como elas operam no contexto brasileiro. E mais importante ainda, eu acho, e a gente falando nesse momento que, né, que o tribunal vai decidir o marco temporal e essa proposta da lei, a proposta de lei 490, é como esses mecanismos,
no contexto não só brasileiro, mas aqui das Américas, no contexto colonial antigo, como esses mecanismos, pensando agora em termos de expropriação de terra, como eles continuam sendo aplicados em resposta às necessidades do capitalismo, do capitalismo global nesse momento. Então, né, esse novo movimento de reconquista, né, de terras indígenas, de anulamento, cancelamento de direitos indígenas que estão na Constituição de 88, esse novo movimento é um movimento que responde a demandas, por exemplo, da green economy e de redução dos efeitos, do efeito estufa, né? É um momento que, de um lado, né, do ponto de vista do pessoal de proteção, protetores do meio ambiente, mas liberais, é um movimento positivo que, na verdade, para a gente, aqui nas Américas, é um movimento de repetição da violência colonial. E mesmo da violência colonial, mesmo de extração de terra e também de expropriação de trabalho, né? Porque que se dá tanto dos moldes, quando a gente fala dos moldes tradicionais de expropriação de trabalho dos trabalhadores e trabalhadoras do campo, né? E também nos moldes urbanos do neoliberalismo com a terceirização, da, da vida. Então, eu acho que a minha resposta, na verdade, só para concluir e voltar, tem dois elementos. De um lado, acentuando o fato de que eu estou usando esses dois descritores diferentes para modalidade de expropriação, de apropriação de trabalho, de apropriação de valor produzido pelo trabalho, de um lado, e por outro lado, o contexto, né? Enfatizando o contexto distinto e, principalmente, enfatizando o fato de como o capitalismo global recorre a práticas coloniais de extração de acordo com as suas necessidades, tanto econômicas, mas também éticas, pensando no aquecimento global e etc. Obrigado, Denise. Eu vou fazer duas perguntas ao mesmo tempo, porque eu acho que elas estão conectadas, tá? E aí eu vou juntá-las. A primeira é da Ana, da Unesp. Ela vai dizer: boa tarde, eu gostaria de perguntar à professora Denise como ela leria a poética feminista negra no Brasil, no sentido de resistência à outridade imposta pela colonização e também de construção de novos sujeitos do saber e do poder. Qual a relevância desse movimento literário e social para a desconstrução de uma colonialidade ainda presente em nosso país? E aí a outra pergunta é da Josiele Camila, que vai dizer: professora Denise, obrigada pela exposição. Se puderes falar um pouco mais sobre a colonialidade inserida nos corpos e saberes subjugados e sobre as potencialidades interdisciplinares desse campo de estudo no contexto atual, eu agradeço. É isso. Obrigada pelas perguntas, todas as perguntas, e obrigada, Guilherme, por lê-las. Bom, eu acho que eu falei um pouco sobre a colonialidade, né? Eu acho que essa minha resposta. A pergunta foi quem? Rodrigo, eu acho. Indica que, para mim, quando eu penso no colonial, e falo, escrevo, considero colonial, eu estou pensando principalmente em termos dos mecanismos jurídicos de violência total. Então, tem, né, tem essa área, esse modo de teorização da colonialidade que, para mim não é que dentro do qual eu não me com o qual eu não penso desde o qual eu devo dizer desde o qual eu não penso e isso tem a ver também com a crítica explícita e implícita da noção de sujeito ela mesma
da noção de sujeito mais geral da filosofia, né, que tem sujeito econômico, sujeito, né, sujeitos jurídicos, etc., mas também da noção mesma de subjetividade e da sua importância e da sua necessidade para... Talvez não tanto necessidade, mas da, um pouco da sua perversidade. Né? Então, a poética feminista negra, para mim, como proposição, ela, na verdade, ela, como eu disse antes, né, ela anuncia a possibilidade de um pensamento sem essa figura, essas figurações do sujeito. Tanto desse sujeito no sentido ético, jurídico e econômico, quanto esse sujeito transparente do conhecimento, né? Quanto dessa figura da subjetividade e também as suas acompanhantes, né? como a noção de humanidade e do humano. E, para mim, a poética feminista negra faz isso porque ela começando, né, ficando com a violência total e um pouco enfatizando, colocando luz, eu chamo de luz, luz negra, né, black light, nessa violência, ela mostra um pouco aquilo, ela nos ajuda a considerar aquilo que essa violência tenta evitar, que é a possibilidade de descrever o mundo, a existência, de existir, que não é essa humana, essa que prevalece, né? e uma possibilidade que não necessita tanto do sujeito ou da subjetividade. Né? Mas é claro que ela não teoriza. Né? Como uma proposição, a poética feminista negra é um convite para mim. Né? Ela opera mais como convite. Guilherme, eu não te ouço. Oi, me ouviu? Agora você voltou. Obrigado. A Fátima Lima, da UFRJ, tem a seguinte pergunta. Ela primeiro vai dizer, né? Numa das voltas de Dana, o marido Kevin, o homem branco, volta também com ela. Qual o lugar da brancura na dívida impagável? Se o Kevin volta, o corpo branco pode também romper os pilares ontoepistemológicos? Então, é um pouco isso, né? O corpo branco é um corpo racial, né? A branquitude é uma categoria racial. E sendo categoria racial e sendo esse corpo construído como tal, o corpo branco do Kevin é um corpo de proprietário de escravos, e tanto como as escravizadas, os proprietários de escravos também poderiam romper. E, na verdade, esse é um argumento crucial, é uma forma assim, para a gente começar a pensar sobre reparação. Né? Imagina se a gente consegue acabar com esse argumento, eu não tenho nada a ver com a escravidão, porque, entendeu? Foi meu tataravô que era dono de escravos. E se a gente começasse a pensar aqui, também, e que é a proposta de Jean-Pierre Baudet, que não são só os corpos pretos, mas os corpos brancos, os corpos raciais, eles mesmos estão envolvidos no evento racial. É isso, essa é a proposição. Obrigado, Denise. Eu vou fazer mais uma pergunta, que agora é da professora Maria Elvira Dias Benites, do Museu Nacional. Ela vai dizer o seguinte: Denise, obrigada por compartilhar seu conhecimento. Eu gostaria de saber qual é o lugar em seu pensamento das ideias dos afropessimistas. E, se possível, gostaria que você falasse mais sobre as utopias políticas possíveis para conseguir o fim do mundo que conhecemos. Essa é a última pergunta que eu vou fazer do chat, porque a gente está chegando já quase no nosso teto de tempo, né? Então, a gente vai ter agora 15 minutinhos. Tá bom. E eu vou responder rapidinho. Quanto ao afropessimismo, eu acho que tem
Eu posso falar um pouco da diferença, tem uma diferença importante, uma diferença fundamental em termos de como eu trabalho, penso, imagino com a negridade, né? Com blackness. E eu acho que uma forma de descrever essa diferença é exatamente a partir da figura do sujeito e da subjetividade. Na minha leitura, o pensamento negro afro-pessimista mantém essa figura do sujeito e essa figura da subjetividade como central e descreve um pouco a subjugação racial das populações pretas e o anti-black racism, anti-blackness, né, os termos que são importantes para o afropessimismo, em torno disso. E, para mim, o movimento, para mim, como eu falei um pouco antes, né, é um movimento de confrontação e destruição desse mesmo sujeito. É uma recusa a esse sujeito. E o afropessimismo ainda carrega um pouquinho um investimento nessa posição do sujeito, que eu acho que tem que ser destruída. E quanto ao fim do mundo como conhecemos, é um pouco isso mesmo, a dissolução e a destruição dessa posição do sujeito que toma existência como desde a perspectiva do conhecimento, né? Que fica de frente para o mundo, que está no mundo, mas que não é do mundo. Então, o fim do mundo como conhecemos é o fim dessa posição que é a de estar no mundo. E a possibilidade de um pensar desde o qual os humanos sejam do mundo. A distinção a gente faz em inglês, being in the world e being of the world. Eu estou interessada na segunda. Denise, para fechar, né, assim, uma pergunta, voltando também para os intuitos do Comitê de Pesquisa em Sociologia da Arte, eu queria te escutar um pouco mais, né, agora para a gente ir fechando, sobre essa sua ação, né, como na sua produção, que também é estética, emerge essa crítica que você faz teoricamente, né? Pensando sobretudo no filme Serpent Rain, que eu acho assim, eu a reassisti ontem, enfim, eu acho maravilhoso. Queria dizer isso, assim, meio fã, desculpa. Mas e além disso, eu queria fazer uma pergunta que é sobre a ideia de, né, na minha pesquisa em particular, eu tenho visto um pouco os processos de legitimação nesse campo da arte contemporânea brasileira, e pensado um pouco sobre como tem uma produção de artistas negros, negras, negres no Brasil, né, que tem contestado teorias raciais, que tem contestado esse mundo como conhecemos, ao mesmo tempo a gente tem um campo da arte que tem absorvido de alguma forma essa produção, mas de alguma forma me parece que ainda existe um pouco do tokenismo nesse processo. Aí queria te ouvir um pouco, então, sobre esses limites do discurso sobre a representatividade que está tão comum da gente ler e escutar presentemente, não só no campo da arte, mas eu acho também na sociologia. Então, Guilherme, então, a primeira pergunta é sobre o meu trabalho, né? Eu acho... Eu comecei a trabalhar mais no campo da arte, na mais de verdade, no momento que eu tinha dito, chega, não quero mais saber da academia, chega, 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 não aguento mais. E também, mais assim, também pensando nos limites do pensamento. Então, que eu descobri, né, tanto nos filmes com a Arjuna como na prática com Valentina, o que eu descobri, entre outras coisas, talvez a descoberta mais importante seja o fato de que algumas proposições
que são muito complexas e às vezes impossíveis de articular verbalmente, escrito ou falando, escrevendo ou falando, quando você começa a trabalhar com imagem, som e outros elementos, né? E a prática em pessoa, que é umas práticas com a Valentina, essas proposições elas atualizam, né? No sentido que eu estou falando de atualizar, elas se tornam compartilháveis e compartilhadas de uma forma que não só opera no nível do pensamento, né? Tentando entender, compreender e apreciar, mas também ao nível da sensibilidade, né? Que é o nível que a arte opera. Então, por exemplo, Serpent Rain, nos três filmes, mas em Serpent Rain talvez mais do que nos outros, mas o som, né? Com a Arjuna a gente trabalha com som que te pega pela barriga. Então, quando você está assistindo aquelas imagens e lendo o que está sendo falado, ouvindo o que está sendo falado, ao mesmo tempo o som que está vindo de trás está indo pela sua barriga e fazendo alguma coisa. Então, que é parte de toda a proposição. Então, em relação ao meu trabalho, em relação à questão da representatividade, o que você está descrevendo aqui agora, essa descrição é apropriada para o que estava acontecendo nos anos 80, de uma certa forma, pensando em candidatos e candidatas negras no cenário político brasileiro. Não estava acontecendo nas telenovelas, quando eu entrevistei os atores, as atrizes negras da Globo, das novelas da Globo, isso não estava acontecendo. E, para mim, é uma tensão, né? E mais geralmente, acontece do ponto de vista também da crítica teórica, do trabalho crítico que a gente faz, que vira, que em um certo momento acaba virando a ideologia dominante, entendeu? Então, pensando, por exemplo, a trajetória da sociologia das relações raciais entre 1986, quando eu trabalhava no Afroasiáticos, e 2002, quando a ação afirmativa e outras transformações ao nível político trouxeram aquele discurso para mainstream da política brasileira. E aqueles que eram ignorados e não importantes na sociologia brasileira nos anos 80 estavam recebendo prêmios, né, medalha do governo do presidente Lula, Carlos Rosenbaum, que foi um amigo, chefe, amigo querido, falecido. Eu tenho uma foto dele assim. Então o que eu estou dizendo é que essa tensão que está acontecendo agora com artistas negras no Brasil, que está acontecendo agora com acadêmicos, acadêmicas negras nos Estados Unidos e no Canadá, que está me deixando muito assustada, que eu sempre acho, eles estão querendo a gente, cuidado, não é confiável. Então, é uma situação importante que a gente tem que elaborar, mas eu acho que é essa tensão que a gente existe dentro que é constitutiva das sociedades pós-iluministas, né? Que aquilo que é crítico é incorporado, e que também é do capitalismo, né? Que aquilo que é crítico é incorporado e vira mercado, faz parte do mercado, e sempre de uma forma limitada, de um lado. Por outro lado, tem outras coisas. Por outro lado, tem essa história de purismo, é uma coisa que a classe média branca de esquerda radical gosta muito, mas que não é necessariamente uma forma interessante, produtiva e realmente radical para descrever as situações dentro das quais a gente se encontra. Porque, como eu falei antes, mesmo como acadêmicos, nós, né, acadêmicas, nós estamos dentro desse regime de representatividade. Então, para mim, o que é importante é o que a gente faz com isso, né? Como é que você, principalmente dentro dessas circunstâncias, agora que esses espaços estão abertos, mas são espaços que estão abertos dentro
né, desse sistema que cada vez mais está causando cada vez mais mortalidade. Como é que você faz não só para manter esses espaços, mas também para expandir esses espaços e também para fazer com que os recursos que estão dentro desse espaço, para que eles vá para onde, para aqueles e aquelas que não estão dentro desse espaço e vão continuar sendo a maioria da população preta, da população indígena? Como é que a gente trafica, né? Como é que a gente faz o tráfico no sentido de expandir, de manter, expandir e traficar os recursos de forma que ajude a manter a vida e o ar para aqueles que têm cada vez menos, né? O espaço da classe média, de classe média, está cada vez mais, como é que se fala, diminuído. Então, para mim é um pouco mais a questão de como é que a gente, em vez de falar de representatividade, né, porque a gente não pensa em termos de como é que tem aquela coisa de cabeça de praia, entendeu? Tem uns que estão lá e eles facilitam os que estão atrás, entendeu? Eu fico pensando, é essa que é a mais importante. Claro que, né, a representatividade é o que abre o caminho, mas isso não significa que as pessoas não possam usar a representatividade para fazer outras coisas acontecerem, né? E aí aqui eu estou conversando com os meus amigos, falando junto com os meus amigos Fred Moulton e Stefano Harney e outros, né? Eu acho que a gente tem que é um pouco menos sobre o que eles estão fazendo com a gente, mas sobre o que a gente faz com isso. Obrigado, Denise. Eu pulei uma pergunta do chat. Se a organização me permitir, você também, eu posso fazer essa pergunta e ela ser a última? Então, organização, por favor, são só uns minutinhos a mais, tá? Eu vou fazer essa pergunta, que é da Eva Adebumi. Ela pergunta, eu gostaria de saber qual lugar ocupam os corpos trans no feminismo negro. Majoritariamente, as pessoas trans mortas no Brasil são negras e trabalhavam no mercado da prostituição. Como pensar a emancipação dos corpos trans quando nem o mercado que expropria a força de trabalho encontra em nós a mais-valia, além do mercado sexual? Essa é a pergunta. E é uma pergunta sobre corpos trans e os corpos pretos e os corpos indígenas de formas diferentes, né? Então, para mim a questão é a mesma, né? Como pensar a emancipação? Então, não tem como pensar a emancipação porque é a possibilidade mesma, ela mesma de destruição desses corpos é a que facilita a sua expropriação, tanto a sua expropriação econômica, né? Pensando no mercado de trabalho sexual, pensando em corpos trans, mas também a expropriação simbólica e ética, né? dos corpos trans, que ajudam a manter essa possibilidade dessa violência, ajuda a manter a operação dessa matriz cis-heteropatriarcal, através da proteção da possibilidade ela mesma de fronteiras, né? Da possibilidade ela mesma de da categoria de gênero como uma fronteira física, né? Do esquema do natural, entre aspas, mas também como uma fronteira para entender e descrever as sociedades, para usar esse termo, e também para descrever e entender esses mecanismos de poder. Então, é um pouco uma resposta à pergunta que não foi feita pela Lígia, que ela disse que ia fazer. Eu acho que, em termos do pensar, né, porque a pergunta é como pensar a emancipação, eu fico pensando qual é o pensar que se torna possível a partir, junto, por causa... dos corpos
trans e dos corpos pretos e dos corpos indígenas, esses corpos que estão aí para serem mortos, que pensar se torna possível, que imaginar se torna possível, e que outra, e quais são as outras maneiras que a gente pode pensar sobre como viver, existir como sendo do mundo e não no mundo, a partir dessa violência, né? Da violência que visita exatamente aqueles corpos que denunciam a violência intrínseca daquilo que é valorizado moralmente. Muito obrigado, Denise. E a gente foi pontualíssimo. Falta um minuto para a gente terminar. E eu quero te agradecer assim, imensamente, em nome do Comitê de Pesquisa de Sociologia da Arte, em nome da SBS, ter aceito fazer essa conferência, que eu, sinceramente, não senti o tempo passar. Então, te agradeço assim, imensamente. Queria dizer para quem está assistindo, vocês podem encontrar mais coisas do trabalho da Denise na internet. Se Denise quiser, enfim, falar talvez do projeto Eco, alguma coisa nesse sentido. Enfim, é isso, Denise. Muito obrigada. Então, gente, muito obrigada. Obrigada, Guilherme e Lígia, pelo convite. Gente, obrigada pelas perguntas e pelos comentários. E falando sobre esses mecanismos, esses modos de transferir e criar espaços para respirar, a gente tem esse projeto, essa plataforma Eco, eu coloquei aqui no chat, Eco com ECHO.org, e na qual a gente mostra trabalhos de artistas brasileiras, pretas, indígenas, LGBTQ, plus, a Eco está desenhada para facilitar a distribuição de apoio material e imaterial à arte brasileira contemporânea. E obrigada, gente. Muito obrigado, Denise. Obrigada, Guilherme. Eu acho que agora vão tirar a gente, né? Damos por encerrado, então. Obrigada pela presença de todos. Obrigada, Denise. Obrigada, Guilherme. E nos encontramos, então, durante a semana. Até mais, gente. Bom congresso, gente. Até. A todos. Tchau, bom tchau. Congresso. Super obrigado, Denise. Obrigada a todo mundo que pôde estar aqui com a gente.